Crack. Crack. O quê? Preciso cortar a unha do pé, tu corta pra mim? Tá pedindo pra eu cortar a tua unha do pé? Não. Nossa! Maluco, maluco, tu não estressa. Começa, pelo amor de Deus, que já tá gravando. 7 segundos. 8, 9, 10 segundos. 11, 12, Para de falar, 13. cara. Vai logo. Eu vou sair do quarto, tá? Faz se quiser aí. Pode gravar. Make me dream of you, you know I.